E hoje nós iremos falar de 6 perfumes contratipos que podem ser utilizados como assinatura. Exatamente. Perfumes que servem para qualquer ocasião. Para saber tudo sobre eles, fique até o final do vídeo e sem mais delongas, roda a vinheta aí, papai. Se você é apaixonado por perfumaria, não perca mais tempo, aperte já o botão gostei, compartilhe esse vídeo, inscreva-se no canal, ative o sininho de notificação, me segue nas redes sociais que aparecem aqui no rodapé do vídeo, beleza? Esses perfumes aqui você pode comprar nas respectivas empresas e também nos sites de cada uma delas, tá bom? Vou deixar pra vocês aqui na descrição do vídeo para que vocês possam entrar lá e acessar tudo certinho, beleza? Bom, então temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6 perfumes. Eu escolhi perfumes de 3 marcas de contratipos que eu tenho usado bastante recentemente. São elas Sacrato, In The Box e Nuance. Eu trouxe aqui 2 perfumes de cada marca para ficar bem justo, beleza? Eu também quero dizer para vocês que a seleção, a ordem que eu fiz, não é, tá? Preste atenção, não é pelo melhor ou pior inspirado no quesito de similaridade com o perfume original. Mas a ordem que eu escolhi é pelo cheiro que eu mais gosto, tá? O que eu usaria mais, o cheiro que mais me agrada atualmente. Importante lembrar isso também, porque a gente sempre muda de opinião e tal. Então, atualmente, esses são os cheiros que eu mais gosto e mais recomendo pra vocês. Bom, em nossa 6ª posição, temos um perfume da In The Box, que é o Dove Extreme. Esse perfume aqui, galera, é inspirado no Allure Homme Sport, na versão Extreme. Uau, cara, é um cheiro delicioso. Ele traz todo aquele DNA do perfume Allure Homme Sport que a gente adora, né? Aquela base oceânica, cremosa, baunilhada, fresca, cítrica também na abertura. Só que ele traz uma nota de fava tonka em maior evidência. Bom, sendo assim, é um perfume que dá para ser utilizado tranquilamente durante o dia, durante a noite. Porém, pela fava tonka ter mais evidência, ele é um perfume um pouco mais noturno, tá? Tem uma pegada um pouquinho mais, um pezinho um pouco mais à noite. Só que por causa que ele tem todo o frescor também, toda essa parte mais oceânica e cítrica, dá pra ser utilizado tranquilamente durante o dia. Eu recomendo esse perfume aqui até mais ou menos 25 graus. Então, de 25 graus pra baixo, é uma fragrância maravilhosa que dá pra usar como assinatura tranquilamente em qualquer ocasião. Dia, noite, balada, trabalho, faculdade, encontro, diversas ocasiões. Bom, agora trago pra vocês um perfume da Nuance, que eu ainda não gravei resenha no canal, aliás, tô testando ele em secreto aqui, e essa é a primeira vez que eu trago ele no canal pra vocês. Vamos ver o número aqui, porque eu não sei de cor. É o número 46, tá? Da Nuance. Esse daqui, gente, é inspirado no perfume Polo Blue. Que delícia, cara. Uau, gente, ele é inspirado no Polo Blue de Ralph Lauren, cara. É uma fragrância fantástica. Olha, a similaridade é muito boa. E em breve, muito em breve, trarei para vocês a resenha completa desse perfume com o comparativo com o perfume original Polo Blue na versão Eau de Toilette. Cara, é uma fragrância incrível. Tem aquela pegada bem fresca também que a gente conhece do Polo Blue. Uma base suavemente amadeirada. É uma fragrância versátil que vai bem com qualquer ocasião. Porém, esse perfume tem um pezinho um pouco mais pro verão, para dias mais quentes. Só que ele se dá muito bem também para encontros, para noite, para um passeio no shopping, para um cinema. Ele só não é tão baladeiro, tá? Ele peca um pouquinho nesse quesito de balada porque ele não é tão intenso, não é tão chamativo. É um perfume um pouco mais casual, um pouco mais rente à pele, tá? Mas vai te acompanhar em diversas ocasiões. É um perfume bem legal
pra ter na prateleira como um coringa, né? E utilizar aí em diversos, né? Diversos, ocasiões, em diversas ocasiões, tá bom? Vamos lá então para a nossa próxima posição. É agora o quarto colocado da nossa lista, o perfume da Sacrato. Esse daqui é o número, eu não sou muito bom com os números, tá? É o número 59 e ele é inspirado, uau, no perfume, gente. Cara, esse é incrível. Uau, cara, esse é muito top. É um lançamento da Sacrato. Também não fiz resenha ainda, mas trarei pra vocês em breve. É inspirado no Prada L'Homme. Cara, esse perfume simplesmente é incrível. O perfume da Prada, o Prada L'Homme, tem um cheiro de limpeza, tem uma íris maravilhosa, tem um cheiro de banho tomado. Eu já fiz resenha do Prada, tá? Do Prada L'Homme eu postei essa semana, foi recente, faz uns 5, 6 dias. Quem não assistiu, quero também deixar passando aqui em cima o cardzinho da playlist de perfumes, tá? Então, clique aqui nesse card para assistir a resenha do Prada e também resenha de outros perfumes. Dos contratipos também estão nessa mesma playlist. Bom, esse perfume traz um aspecto de limpeza, de banho tomado, de elegância. É um cheiro de rico e ao mesmo tempo que vai bem com qualquer ocasião. Dia a dia, trabalho, ele tem uma vibe mais formal, tá? Não é um perfume tão informal, tão assim, baladeiro e tal. É um perfume um pouco mais sério, mas que dá pra você utilizar como assinatura tranquilamente. Você que busca um perfume para o trabalho, faculdade, para ir para a igreja, para usar para várias ocasiões, sabe? Até mesmo um passeio à tarde, que combine com tudo e ao mesmo tempo traga um cheiro de sofisticação, de elegância, cheiro de limpeza, tá aqui uma excelente opção. Bom, em nossa terceira posição, mais um perfume da Nuance, tá? Esse daqui, gente, é o número 48, e olha, eu fiquei muito surpreso, muito surpreendido com a qualidade dessa fragrância. Esse perfume aqui é inspirado no Sauvage da Dior. Galera, que perfume top, ele tem uma similaridade muito interessante. Eu ainda não gravei resenha, mas em breve, uau, cara, em breve teremos resenha. Olha, essa seleção que eu fiz aqui foi selecionada a dedo, tá? Eu testei os perfumes, eu usei bastante e tal, conheci e busquei dentro de todas as linhas dessas marcas mencionadas os melhores perfumes e que se encaixariam nesse quadro de assinatura, tá? E olha, esse perfume, além de ter uma similaridade incrível, é um perfume maravilhoso para ser usado como assinatura. O Sauvage da Dior, ou esse que é inspirado, é um perfume que vai bem com dia, com noite, rende muitos elogios, é uma fragrância de fato muito elogiada, vale muito a pena você conhecer. Quem curte o Sauvage, quem busca um contratipo de qualidade, tá aqui uma excelente fragrância e excelente inspiração. Em breve tem resenha para vocês com mais detalhes também. Bom, e agora temos um perfume que dessa lista aqui foi o mais usado, tá? O que eu mais usei recentemente, é o perfume Irish Green Man. Dá uma olhada nesse frasco aqui. Cara, eu sequei metade do frasco. Será que eu gostei dele? Sim, gostei muito. Esse perfume é inspirado no perfume... Green Irish Tweed da Creed. Eu confundi com o nome dele. Esse é o Irish Green Man da In The Box, inspirado no Green Irish Tweed da Creed. Cara, perfumaço. Olha, esse perfume representa o que é um perfume assinatura. É uma fragrância versátil que vai bem com qualquer ocasião, dia, noite, outono, inverno. É um perfume muito verde, né? Tem esse aspecto maravilhoso, verde, de grama cortada, de lavanda. Cara, é simplesmente incrível. Ele me remete muito a um cheiro que você sente quando você entra num parque. Aquela mistura de grama cortada com os troncos das árvores, com as flores, né? É uma fragrância super deliciosa, versátil, rende elogios, vai bem com qualquer ocasião. Simplesmente sensacional, tá? Eu gosto muito desse perfume. E pra quem curte o Green Irish Tweed, tá aqui uma excelente opção, né, de contratipo com um preço bem acessível. Quero também aproveitar para dizer para vocês que essas marcas aqui sempre tem descontos também lá no site deles, tem os cupons, cada marca tem o seu cupom específico. Na In The Box tem o cupom da própria marca, que é o In The Box 5,
Na Sacrato tem o meu cupom, que é o Cheirosos do YouTube, que dá um desconto de 10%. E na Nuance sempre tem cupons que ficam passando nos banners lá do site, rotativos e promoções também específicas em alguns períodos do ano, tá bom? É só você entrar nos sites que estão na descrição aqui e conferir. Bom, em nossa primeiríssima posição, e eu fiquei muito na dúvida para escolher esse perfume, foi muito difícil, tá? Mas atualmente é o perfume que eu mais tenho curtido. Poderia ser o Irish Green Man primeiro? Poderia. Poderia ser o Sauvage primeiro? Poderia. Poderia até ser o Prada Luna Rossa em primeiro. Qualquer um deles entraria em primeiro tranquilamente. Aliás, essa lista é muito boa. Todos os perfumes são fascinantes, são muito bons, similares de qualidade e também cheiros deliciosos, tá? Cheiro de perfumaria importada, gente. Olha, realmente, pelo preço que é cobrado nesses perfumes, tem muita qualidade. Bom, em primeiro colocado é o perfume da Sacrato, que é o número 47. Esse cara é inspirado no Allure Homme Sport, tá? Vou borrifar aqui mais uma vez. Uau, cara, perfumaço, cheiro maravilhoso, realmente incrível, tá? Uau, cara, e a Sacrato conseguiu reproduzir com muita qualidade esse cheiro. Olha, essa fragrância tem uma abertura bem cítrica, uma baunilha muito cremosa, com sândalo no fundo, uma pegada oceânica, um toque também floral. Meu, olha, é um perfume simplesmente incrível, um dos meus cheiros preferidos, tá? E, cara, não tem como, eu sou apaixonado pelo perfume Allure Homme Sport, e esse inspirado traz muita qualidade também. Esse é o primeiro colocado, tá bom? Espero que você tenha gostado desse vídeo, um grande beijo, e deixe também aqui nos comentários sugestões de novos temas. Te encontro no próximo vídeo. Valeu!